to give me your loyalty. That's to give me your loyalty. Cause I'm taking the world, you see. Cause I'm taking the world, you see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Benfica Sporting, 8h30, portanto, um grande jogo em perspectiva, estádio da Luz, estádio cheio e acreditar, portanto, não estamos a jogar muito bem, temos sempre de acreditar no nosso Benfica. Carrega Benfica, bora aí! Hey!
sempre a fazer esta rotação. Caramba! O João Neves é defesa agora! Espectadores. A todos, muito obrigado. Carrega Benfica! Entra com o número 17, Kevin! Informação, tempo adicional de 6 minutos.
ganhámos 2-1. Empatados com o Sporting, estamos à frente. Ora, carrega, Benfica.